enviados ao cumprimento das bodas de ouro sacerdotais do Senhor Arcebispo, a quem saudamos afetuosamente, tivemos a oportunidade para meditar na renovação da Igreja Diocesana durante vários encontros e celebrações litúrgicas e culturais. Por sua expressa vontade, em sintonia com a comissão que preparou o programa, determinou-se que esta semana comemorativa iniciasse com as ordenações diaconais e terminasse com a ordenação dos presbíteros. Assim, 8 dias depois, cá estamos uma vez mais na gripe de Samuel para celebrar o dom do sacerdócio de Cristo, quer na sua expressão mais áurea, o sucesso com o Senhor Arcebispo e os seus condiscípulos, quer no momento em que 7 diáconos vão ser ordenados presbíteros. O Seminário Conciliar de Braga tem a alegria de dar as boas-vindas a quem se deslocou aqui para esta festa do sacerdócio ministerial. A todos vos saudamos na alegria e na paz que Cristo faz derramar sobre nós e desde as fontes do céu se produza à semelhança das chuvas que fazem encontrar o trigo e nos coroam de benefícios. Abençoados tão generosamente, vistamos-nos de festa e preparemos-nos para celebrar os santos mistérios e a sua santa palavra, como aqueles e aquelas que ouvindo, ouvirão para compreender. Manifesto a grande alegria que todos nós devemos sentir neste dia dos nações, dos papais, e este ano, graças a Deus, como muito significativo, e direi que é a festa por excelência da nossa diocese, uma vez que é sinal da renovação do nosso presbitério. Vamos louvar ao Senhor com o dom do sacerdócio. Queria também, pensasse-se então por mim, nestas minhas bodas de ouro sacerdotais, mas se fosse uma oração e dizer que já são graças e louvor ao Senhor. Porque, na verdade, o Senhor continua a poder contar comigo um instrumento da sua vontade e da sua misericórdia. E então vamos viver esta nossa cerimónia tão rica de sentido e significado. Terá também a ordenação dos nossos pés presbíteros, também o envio de 2 ou 3 leis, no caso concreto, que irão partir para Moçambique como voluntário da nossa paróquia de Ocuba, da Diocese de Ocuba. Para celebrar o livramento dos santos mistérios, reconheçamos que somos a comunidade. Conhecemos os nossos Deus Todo-Poderoso, venha com o Pai, com o nosso, com os nossos pecados, com o Deus, a vida e a vida.
Senhor, nosso Deus, para governar o povo cristão, os que tiveste vindo do ministério dos sacerdotes, concedei a estes diáconos da Igreja, e hoje vos dignais de escolher, para serem ordenados pelos bispos, a graça de separarem até ao fim, no cumprimento da vossa vontade, de modo que o exercício do seu ministério e na sua vida, busquem sempre em Cristo a vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. E os balas em
Por não ter muita raiz.
caíram entre espinhos, e os espinhos cresceram e afogaram-as. Outras caíram em boa terra e deram fruto, umas 100, outras 60, outras 30 por um. Quem tem ouvidos, ouça. Os discípulos aproximaram-se de Jesus e disseram-lhe: por que lhes falas em parábolas? Jesus respondeu: porque a vós é dado conhecer os mistérios do reino dos céus, mas a eles não. Pois aquele que tem, dar-se-á, terá em abundância, mas aquele que não tem, até o pouco que tem, será tirado. É por isso que lhes falo em parábolas, porque veem sem ver, e ouvem sem ouvir nem entender. Neles se cumpre a profecia de Isaías, que diz: ouvindo ouvireis, mas sem compreender; olhando olhareis, mas sem ouvir. Quando o coração deste povo tornou-se duro, endureceram os seus ouvidos e fecharam os seus olhos, para não acontecer que, vendo com os olhos, ouvindo com os ouvidos, e compreendendo com o coração, se convertam e eu os cumpro. Quanto a vós, felizes os vossos olhos, porque veem; os vossos ouvidos, porque ouvem. Em verdade vos digo, muitos profetas e justos desejaram ver o que vós vedes e não viram, e ouviram o que vós ouvis e não ouviram. Escutai então o que significa a parábola do semeador. Quando um homem ouve a palavra do reino e não a compreende, vem uma língua que arrebata o que foi semeado no seu coração. Este é o que recebeu a semente ao longo do caminho. Aquele que recebeu a semente em sítio perigoso, ouve a palavra e acolhe no momento com alegria, mas não tem raiz em si mesmo, porque é inconstante, e ao chegar a tribulação ou perseguição por causa da palavra, sucumbe logo. Aquele que recebeu a semente entre os espinhos é o que ouve a palavra, mas os cuidados deste mundo e a solução da riqueza sufocam a palavra e assim não dá fruto. E aquele que recebeu a palavra em boa terra é o que ouve a palavra e a compreende. Esse dá fruto e produz ora 100, ora 60, ora 30 por um. Palavra da salvação. Na liturgia bizantina, este rito é feito com uma apresentação muito sugestiva do ponto de vista eclesiológico. Uma comitiva, que parte do meio da igreja, apresenta os candidatos. Não aparecem sozinhos. Sem pretender nenhuma bizantinice, não é o caso, os candidatos preferiram ficar no meio da assembleia e serem apresentados pelos respectivos párocos, como responsáveis das paróquias de origem. No fim da eleição, aclamámos dizendo: graças a Deus. Santa Maria de Guajuzela, da Cipostar de Guimarães e Céu. Presente. Fernando Manuel da Costa Machado, da paróquia do Divino Salvador de Navais, a tipo estado de Vila Conde de Pobre do Brasil. Presente. José Pedro do Val Oliveira, da paróquia de São Cipriano da Rodelo, da Fibostar, Guimarães e Zela. Presente.
Presente. Paulo Jorge Costa Gomes, na paróquia de São João da Silva, arcebispado de Barcelos. Rubens João Faria da Cruz, da paróquia de São Miguel do Anjo de Arcebai, arcebispado de Alcântara, de Póvoa de Varzim. Vítor Emanuel Moreira de Sá, da paróquia de São Pedro de Adães, da Cidade de Estado. Wilson Araújo Santos, da comunidade Cristo de Tânia, sediada na paróquia de Santa Maria de Criado, a ser estado de Vila Nova de Famalicão. Presente. Segundo o testemunho do povo cristão e o parecer dos responsáveis que os apresentam, atesto que foram considerados dignos. Como auxílio de Deus e de Jesus Cristo, nosso Salvador, escolhemos os nossos irmãos para a ordem dos presbíteros. Graças a Deus. O sacerdote cristiano sobre a sua identidade e presença. A primeira certeza que possui é que pertence a alguém. Esse alguém é Cristo. Sabe que não está condenado à solidão, como a consequente tristeza de uma vida individualista e egocêntrica. Faz parte da sua identidade uma rede sólida de verdadeiras relações, humanizantes, gratificantes e promotoras de uma vida feliz. Podemos afirmar que o sacerdote pertence a Cristo e à Igreja. Faz ministro de Deus e edifica a comunidade cristã. É de todos, sem privilegiar ninguém, mas também sem excluir ninguém. Recordo o que dizia o nosso poeta e que outrora era muitas vezes repetido. Ai, sabei, amigos meus, ser padre é isto somente, não ser de si, nem dos seus, para ser de toda a gente. Quando se levanta a questão sobre a pertença, é importante sublinhar que o sacerdote é coautor da sua vida e do seu itinerário. Não pode nem deve delegar a ninguém o seu interior, nem abdicar da responsabilidade dos seus sentimentos e da sua vontade. Na ausência deste compromisso, correria o risco de resvalar para questões vazias de sentido. Tomar em mãos a sua vida interior é o primeiro dever e trabalho. Só assim cresce na fidelidade à vocação, na entrega generosa e na alegre resposta pastoral. Uma oferta livre e total, sabendo que tudo é seu, mas que o entregou no dia da ordenação. Como é importante este horizonte para ser um homem do serviço, conscientemente oferecido e alegremente saboreado. Normalmente, quando existem problemas, eles nascem daqui. Um padre incapaz de se encontrar consigo, vive perdido e disperso entre ilusões e fantasias. Ao mesmo tempo, pertencer a Cristo é o vértice de um caminho que se constrói todos os dias. Em Cristo, que é a videira, permanecemos unidos
24 horas por dia, para assim mostrar os frutos desta união. Esta união, como sabemos, acarreta responsabilidades e obrigações, santificação pela oração e pela celebração dos sacramentos. Algo que deve vir do nosso interior e não do mero rubricismo que garante a validade do ato. Estar com Jesus implica ainda reconhecer que a palavra de Deus é a única que entrelaça o diálogo e a comunidade. Ouso propor o primado da palavra para a vida do sacerdote. A palavra preenche-nos e protege-nos de inúteis crises depressivas ou espirituais. Sem o contato direto com o Evangelho, procurando assimilar a sua mensagem, não há verdadeiros sacerdotes. É ele que faz de nós anunciadores de Cristo e homens que abraçam incondicionalmente a sua vocação e missão. Santo Inácio de Antioquia dizia que adiram ao Evangelho como à carne de Cristo. Todos os cristãos, mas o sacerdote em primeiro lugar, devem fazer com que o Evangelho se torne a carne viva nas suas próprias vidas. Só assim vamos conquistando uma espiritualidade evangélica em toda a sua radicalidade, que não pactua com noções interpretativas ou atenuações. Parece que, infelizmente, existiu o Evangelho alternativo. Tal é a adaptação que lhe damos na pregação e na vida cotidiana. Ele é, todavia, apenas um com todo o seu radicalismo, que modela a nossa mentalidade e o nosso modo de viver. O Evangelho torna-se, deste modo, uma couraça, e o sacerdote não cede às fáceis atrações do mundo com propostas sedutoras e enganadoras. O sacerdote pertence ainda à comunidade, e esta pertença define a sua identidade e o seu ministério. Não é Senhor que domina, mas serve que gasta a vida, pois não vive para si, mas sempre para a comunidade. Ele sabe, foi tomado da comunidade, não por vontade própria, mas por iniciativa e compromisso divino. Ao ser tomado da comunidade, é devolvido à comunidade como irmão, pai e pastor. É imbuído desta doutrina, não se contenta em viver só na comunidade, mas juntamente com todos os irmãos, é ministro no sentido de servo e guia da comunidade para liderar ao estilo do bom pastor que dá a vida. Ao presbítero, não devem interessar compensações secundárias ou materiais. Por estar encarnado no mundo, é natural que viva numa tensão entre o ter e o não ter, entre o pertencer a este mundo e o não pertencer. Viver, contudo, no estilo evangélico é estar no mundo sem mundanismos que desfocam a sua pertença livre e pura à comunidade. Ao viver em comunidade, partilha a vida da comunidade, principalmente quando acolhe a todos e dedica uma predileção aos mais carenciados, quando oferece o seu tempo a todos e não só a grupos escolhidos ou selecionados. Quando, enfim, gasta o melhor das suas energias, qualidades físicas e espirituais, em favor do bem da comunidade. Foi este o compromisso que se assume no dia da ordenação e que se renova todos os anos na Quinta-feira Santa. É na formação permanente e no seio da comunidade se vai construindo o modo integral de ser pai. Isto implica saber organizar o seu dia-a-dia e dedicar tempo ao estudo, à oração, à família, ao seu bem-estar e, sobretudo, colocar em primeiro lugar os paroquianos ao invés das coisas supérfluas. Estar em comunidade é também uma oportunidade para reforçar a consciência de que, em virtude do batismo, o Padre partilha com todos os cristãos o sacerdócio comum, como todos oferece-se em sacrifício agradável a Deus.
Esta consciência respeita o povo de Deus e repulsa qualquer tentação de clericalismo. O clericalismo é uma doença. O sacerdote saudável respeita a missão dos leigos e procura potenciar as suas capacidades. Eles não são meros colaboradores, mas antes edificadores do reino, naquela comunidade concreta. Quando se leva a sério esta doutrina, emerge então um renovado sentido de família, uma verdadeira fraternidade e uma igreja ministerial. A comunidade, ao reconhecer a entrega incondicional do seu pastor, oferece uma variedade de carismas que tem a sua origem em Deus. Mas devolve-lhe ainda a alegria do conhecimento, a amizade, o amparo e as forças necessárias para levar o seu ministério por diante. Entre o sacerdote e a comunidade existe uma luta permanente de dádivas e ofertas quando o sacerdote coloca a comunidade em primeiro lugar. Por fim, desde o dia da sua ordenação, o sacerdote tem consciência que pertence a um presbitério, do qual recebe todas as ajudas de que necessita para o seu crescimento no ministério. O presbitério deve ser, hoje e sempre, um espaço de amizade, de íntima fraternidade e de testemunho sacerdotal. Nesta dinâmica de pertença, o sacerdote aceita ainda o que dizia Santo Inácio de Antioquia: nada sem o bispo. Isto traduz-se em duas coisas: partilhar com o bispo e com os sacerdotes todos os momentos, sejam eles de crise ou de dificuldade, ou sejam eles de alegria e de entusiasmo. Mas em simultâneo significa entrar em sintonia com o projeto pastoral e com as orientações do bispo de Osasco. Caros irmãos e irmãs, eis o sacerdote para o dia de hoje. Alguém que não é de ninguém, para ser de todos. Alguém que trabalha e reza, que pertence a Deus, à comunidade, ao presbitério e ao bispo. Esta é a nossa identidade, esta é a razão da nossa alma. Terminada a homilia e este breve tempo para assimilarmos devidamente a palavra e o comentário, os eleitos levantam-se e de pé diante do Senhor Bispo, que os interroga sobre as suas disposições interiores e as obrigações que contraem pela recepção do ministério, fazem as suas promessas. Na última, eles põem as mãos juntas entre as mãos do Senhor Bispo, prometendo-lhe reverência e obediência. Filhos caríssimos, antes de seres admitido à ordem dos presbíteros, deveis manifestar diante do povo o propósito de receber este ministério. Quereis exercer sempre o ministério do sacerdócio, no grau de presbítero, dos altos cooperadores da ordem dos bispos, apacentando a greve do Senhor sobre a ação do Espírito Santo? Sim, quero. Quereis exercer digna e sabiamente o ministério da palavra, da pregação do Evangelho e na exposição da fé católica? Sim, quero. Quereis celebrar com fé e piedade o ministério de Cristo, segundo a tradição da Igreja, para louvor de Deus e santificação do povo cristão, principalmente no sacrifício da Eucaristia e no sacramento da reconciliação? Sim, quero. Quereis implorar juntamente conosco a misericórdia divina para o povo a vós confiado, cumprindo sem desfalecer o mandato de orar? Sim, quero. Quereis unir-vos cada vez mais a Cristo, sumo sacerdote, que por nós se ofereceu ao Pai como vítima santa, e com ele consagrados a Deus para a salvação dos homens? Sim, quero. Prometes-me a mim e aos meus sucessores reverência e obediência? Prometo. Queira Deus consumar o bem que em ti começou.
Prometes-me a mim e aos meus professores reverência e audiência? Prometo. Queira Deus consumar o bem que em ti começou. Prometes-me a mim e aos meus professores reverência e audiência? Prometo. Queira Deus consumar o bem que em ti começou. Prometes-me a mim e aos meus professores reverência e obediência? Prometo. Queira Deus consumar o bem que em ti começou. Prometes-me a mim e aos meus professores reverência e reverência? Prometo. Queira Deus consumar o bem que em ti começou. Prometes-me a mim e aos meus professores reverência e obediência? Queira Deus consumar o bem que em ti começou. Prometes-me a mim e aos teus superiores reverência e obediência? Queira Deus consumar o bem que em ti começou. O seu efeito e o cumprimento da vontade de Deus, cuja missão é dar mais sementes e pão ao seu povo. Oremos, queridos, caríssimos, a Deus Pai Todo-Poderoso, para que conceda a mudança dos dons celestes a estes seus servos, que se dignou escolher para o ministério do Espírito. Yeah.
Santo e o poder da graça sacerdotal, e sobressaia sempre com a riqueza dos vossos dons. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Através deste gesto e desta oração é conferido o dom do Espírito Santo para o munus do presbiterado. Durante a imposição das mãos, observemos o sagrado silêncio. A propósito desta imposição, escreveu São João Crisóstomo: isto é a ordenação, impõe-se a mão do homem, mas é Deus quem o realiza totalmente, e é a mão de Deus que toca a cabeça daquele que é ordenado, se a ordenação é o que deve ser. Meditemos também com igual intensidade a longa, mas belíssima e comovedora oração de ordenação. Para formar um povo sacerdotal,
vós lidais e estabeleceis em diversas ordens os ministros de Cristo, vosso Filho, pelo poder do Espírito Santo. Já na antiga aliança se desenvolveram funções sagradas, que eram sinais do sacramento novo. A Moisés e a Arão, puseste à frente do seu povo para o conduzirem e santificarem, associaste com os seus colaboradores outros homens, também escolhidos por vós. No século, comunicaste com o Espírito de Moisés a 70 homens por Deus, com o auxílio dos quais ele governou mais facilmente o vosso povo. Do mesmo modo, as graças abundantes concedidas a Arão, vós a transmitiste a seus filhos, a fim de não faltarem sacerdotes segundo a lei, para oferecerem os sacrifícios no templo, sombra dos bens comuns. Nos últimos tempos, Pai Santíssimo, enviaste ao mundo o vosso Filho Jesus, apóstolo e convite da nossa fé. Ele a si mesmo se ofereceu a vós, pelo Espírito Santo, como vítima imaculada, e tornou participante da sua missão dos seus apóstolos, santificados na verdade. A eles vós juntastes outros companheiros para anunciarem e realizarem por todo o mundo a obra da salvação. Agora, Senhor, concedei também à nossa fragilidade estes cooperadores, pois deles carecemos no desempenho do sacerdócio apostólico. Nós vos pedimos, Pai Todo-Poderoso, constitui as vossos servos na dignidade de presbítero. Renovai em seus corações o Espírito de Santidade. Obtenham, ó Deus, o segundo grau da ordem sacerdotal que de vós procede, e a sua vida seja exemplo para todos. Sejam cooperadores zelosos da nossa obra, a fim de que, pela pregação, as palavras do Evangelho frutifiquem, pela graça do Espírito nos corações dos homens, e cheguem até aos confins do mundo. Sejam, juntamente conosco, fiéis dispensadores dos vossos mistérios, para que o povo que vos pertence renasça com o banho da regeneração e se alimente do vosso altar. Os pecadores se reconciliem e os enfermos encontrem alívio. Unam-se a nós, Senhor, para invocar a vossa misericórdia pelo povo a eles confiar e em favor do mundo inteiro. Assim, todas as nações, congregadas em Cristo, se hão de converter num só povo que vos pertença e consumar-se no vosso reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Pedidos que, como o nome indica, e assim é referido na introdução do Pontifical Romano, clarificam o significado do ministério do presbítero. São quatro. O primeiro deles é o revestimento com a estola presbiteral e a casula, pelas quais é manifestado exteriormente o ministério que a partir de agora realizam na liturgia. O segundo é a unção com as mãos, nas mãos, com o Santo Crisma, para significar a participação peculiar dos presbíteros no sacerdócio de Cristo. Em terceiro lugar, a entrega do pão e do vinho em suas mãos, que indicou munos de presidir à celebração da Eucaristia e de seguir Jesus Cristo crucificado. Por último, o ósculo da paz, pelo qual o Senhor Arcebispo, como que põe a marca da aceitação, a sua aceitação, dos seus novos cooperadores no respectivo ministério. E os presbíteros os saúdam em sinal do ministério comum na sua ordem. Yeah.
Thank you.
imita, virás a realizar, e conforma a tua vida como o mistério da cruz. Recebe com o freio do povo santo para apresentar-te a Deus. Toma consciência do que irás acontecer. Imita o que irás a realizar. E conforma a sua vida com o mistério da cruz do para apresentar-te a Deus. Toma consciência do que virás a fazer, imita o que virás a realizar e conforma a tua vida com o mistério da cruz. Imita o que virás a realizar e conforma a tua vida com o mistério da cruz. Recebe a oferenda do povo santo para apresentar-te a Deus. Toma consciência do que virás a fazer. Imita o que virás a realizar. E conforma a tua vida com o mistério da cruz.
vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor, na vossa admirável providência, colocaste os sacerdotes ao serviço do altar e do povo fiel, concedei pela virtude deste sacrifício que o ministério dos vossos servos seja agradável, que dê frutos abundantes na vossa igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Deus está em nós. Ao homem. Nossa graça é graças ao Senhor nosso Deus. É nosso Deus, é nosso Senhor, Pai Santo, Deus e Velho e ao mesmo tempo, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-nos graças sempre e na paz de Cristo nosso Senhor. Nascendo da Virgem Maria, Ele renovou a antiga condição humana. Com a sua morte destruiu os nossos pecados, com a sua ressurreição conduziu-nos à vida eterna. E na sua ascensão abrimos as portas do céu. Por isso, como os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantamos a uma só voz. Mistério da fé. Celebramos agora, Senhor, o dia da morte e a ressurreição do vosso Filho.
nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças por ter vindo deixar a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participamos no corpo e sangue de Cristo, vejamos Deus do Espírito Santo e não só. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a presente na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso arcebispo Jorge. Lembrai-vos ainda deste vosso servo, que hoje quiseres dar os livros à Igreja e de todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também os nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Permiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores. Por Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre.
convocamos, Senhor, santifique os sacerdotes e todos os fiéis, a fim de que em perfeita comunhão e caridade vos sirvam fielmente para o louvor da vossa glória. Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, esta nossa celebração não ficaria completa se não manifestássemos a nossa gratidão aos pais destes sete sacerdotes, pais ou familiares. A vida para eles foi um acompanhar os seus filhos ao longo do itinerário do seminário. Hoje é que a Arquidiocese quer, através de um gesto conhecido da mãe e ao pai, testemunhar que a Arquidiocese está extremamente grande por ter oferecido à nossa Arquidiocese um filho para servir neste espaço que Deus nos confiou. Por isso, peço aos pais que se aproximem para testemunhar a gratidão com um gesto conhecido. Foram muitas as conversas, muitas as propostas,
Muitas alegrias que hoje, como verdadeira sementeira, cresceu e frutificou. Muito obrigado. Do mesmo modo, aos amigos seminaristas, agradecemos a alegria com que testemunham o Evangelho e se entregam à causa do Evangelho de Cristo. Agradecemos a forma como contribuíram para a melhor vivência da celebração da nossa ordenação através do canto. Muito obrigado. Também queremos agradecer às comunidades cristãs de onde somos naturais, nas pessoas de cada um dos seus fiéis e dos respectivos pais, à paróquia de Santa Maria de Guarnizela, Divino Salvador de Navais, São Cipriano de Tabodeiro, São Julião da Silva, São Miguel de Agibai, São Pedro de Andares e à comunidade de Cristo Betânia, verdadeiros espaços de encontro e de testemunho da fé, que em nós foi semente, onde brota vida abundante, tornando-se numa sementeira que a seu tempo dá fruto de esperança. Em sintonia com estas paróquias, agradecemos também às comunidades que nos acolheram durante o nosso estágio pastoral, bem como os seus párocos, amigos com quem trilhamos lado a lado um caminho nunca longo. Muito obrigado. Se nos sentimos que somos fruto da colheita de Deus, não podemos ficar indiferentes aos sinais dos tempos e à forma como Deus vai chamar. Como igreja local, temos uma missão em comum: semear, rezar, testemunhar e pedir ao dono da messe que envie mais trabalhadores para a sua seara, sabendo nós que a sua seara é grande e os seus trabalhadores são poucos. Assim, achamos por justo agradecer a Deus a vida e o ministério dos sacerdotes, que integram o presbitério da nossa arquidiocese, por nos acolherem da família presbiteral que agora convosco formamos. Muito obrigado. Família, cultivo da boa terra. Não podemos esquecer o lugar especial que ocupam no nosso coração, agradecidos a nossos pais, familiares e amigos, que desde sempre nos acompanharam na viagem da vida e no percurso vocacional. Tudo é mesmo tão bom. Assim, queremos vos dirigir uma palavra de profunda gratidão por tudo o que sois. Deus vos retribua sempre por um. Ainda há um recanto do mais íntimo de nós próprios que quer sentidamente agradecer a todos vós que estáis aqui presentes a celebrar connosco este dom e esta alegria. Muito obrigado. De modo muito especial à confraria de Nossa Senhora do Sambeiro pela sua total disponibilidade e alegria na disponibilização de todo o espaço e todas as alfaias essenciais para a realização desta celebração. Muito obrigado. Como nos sentirmos tão amados e agraciados, queremos testemunhar o compromisso que assumimos de nos configurarmos sempre e cada vez mais com Cristo, o bom pastor, e anúncio da palavra de Deus a todos, de sermos cooperadores fiéis da vida pastoral das comunidades cristãs para onde fomos e somos enviados, de mantermos um espírito permanente de oração por aqueles que nos são confiados, tal como afirma o Beato Bartolomeu
Bartolomeu dos Mártires, na sua obra Estímulo dos Pastores, citando São Gregório, e assim terminamos: nosso coração deve procurar imitar o coração do pastor da terra, os quais passam muitas vezes em claro as noites de inverno, ao frio e à chuva, só para que uma ovelha, talvez pouco útil, não se perca. E se acaso o lobo traiçoeiro lhe ferra as garras, como se afanam, como lhe salta de angústia o coração, que vozes angustiadas não soltam, para não terem de dar contas estritas ao Senhor daquilo que sem culpa deles pareceu. Do mesmo modo, procuremos conduzir ao futuro as ovelhas em perigo com as vozes das divinas Escrituras. Como não podemos ignorar o óbvio, assim o faremos com a proteção de Nossa Senhora do Carmo, que hoje pagará. Muito, muito obrigado. Para obter o seu lado, o Balazar, assim está no meu corpo.
membros curativos. Estou aqui a dizer presente. Presente a Cristo que o chama também como um exemplo de frente. Para servir a igreja, não aqui, mas aqui no Santo. Que se possa ver este final do protocolo com o sucesso que temos e assumimos como uma paróquia de Alcoa. Esta paróquia já tinha de servir durante este ano de Turbina, ou está a terminar, um par e mais dois sócios. A partir do início do próximo mês, ocorreremos concretamente, a partir do próximo domingo, e só enviados para servir também nesta comunidade de Alcoa. Temos connosco depois o António Simões, da Igreja de Mar, e o padre Paulinho Carvalho, que esse já partiu, naturalmente, para preparar também depois do acolhimento. Eles agora serão enviados. Este gesto foi enviado destes jovens, a Helena Tartipé e o António Desaio. Sejam para todos nós muito passados, atendemos que as nossas comunidades devem também ser comunidades missionárias. Se disponibilizam para exercer uma missão aqui, mas também para partir para o exterior. Vamos mostrar que eles não vão partir só o sítio, mas que nós, a Igreja Particular, já com fé de graça, caminharemos com eles nesta aventura de como o vídeo quer voar no Reino. Nós te louvamos e bendizemos, Senhor, dos céus e da terra, segundo o signo inefável da vossa misericórdia, enviaste ao mundo o vosso Filho para libertar da escravidão do pecado de todos os homens com o seu precioso sangue e enriquecer-vos com os dons do Espírito Santo. E depois de ter vencido a morte, antes de subir para vós, Pai Santo, enviou-vos a vós os correntes do género do seu amor e do seu poder, para anunciar a todos os povos o Evangelho da vida. Purificados os peritos da água da salvação. Olhai dignamente, Senhor, para este vosso centro, estabelecidos como sinal da luz, enviados como mensageiros da salvação e da paz. Dirigi, Senhor, os teus passos com a vossa mão protetora e fortalecei o teu espírito com o poder da vossa graça, para que ressoem na tua voz as palavras de Cristo, para que os teus ouvidos sejam atraídos à audiência do Evangelho. Derramai nos teus corações o vosso Espírito Santo. Nós fazemos tudo para todos, como doçam para vós muitos fiéis, que vos ouvem sem cessar na Santa Igreja. O nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. E agora são reduzidas as cruzes e o Evangelho, que os acompanharão sempre nesta missão. Senhor Pai Santo, fizeste da cruz do vosso Filho a razão de todas as bênçãos e a origem de todas as graças. Dignai-vos abençoar estas cruzes e fazei que todos aqueles que as apresentam aos homens se esforcem por seguir como transformando-os à imagem do vosso Filho. Que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. António. Recebe este sinal do amor de Cristo na nossa fé. Anuncia Cristo crucificado, poder estabelecido de Deus. E Helena, recebe este sinal do amor de Cristo na nossa fé. Anuncia Cristo crucificado, poder estabelecido de Deus. Essa mesma equipe poderá sentir-se satisfeita com o modo como as coisas ocorreram.
todos aqueles que participaram destas iniciativas, seja na celebração do domingo passado, seja hoje aqui, seja logo no pontificado, seja no encontro com os sacerdotes, com os religiosos e religiosas, seja com os ministros da comunhão e do ministério dos laicais, com os movimentos da pastoral familiar, eu o digo com toda a sinceridade do meu coração, um obrigado muito sincero. E um obrigado ainda muito mais concreto àqueles e àquelas que trataram de organizar esta celebração. Que Deus pague a todos. E um resto de dia muito feliz. Deus Todo-Poderoso que instituiu a Igreja e o Governo, nos presenta continuamente pela sua graça para podermos realizar com fidelidade os funções do presbitério. Ele vos torna no mundo servos e testemunhas da caridade e da verdade divina e ministros fiéis da reconciliação. E vos faça verdadeiros pastores para que, distribuindo aos fiéis o pão e o amor da vida, eles cresçam mais na unidade do corpo de Cristo. Amém. E abençoe-o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dê paz.